Boa noite, meu nome é Patrícia Lima e no programa de hoje a gente vai bater um papo com o estilista Zezo, que lança sua marca Zezo Mais, especialista em jeans, uma marca super legal e nova no mercado. Mas antes da gente ter essa conversa e ainda a dica para o Dia dos Pais, acompanhe nas manchetes o que você vai ver no programa hoje. Vamos falar do xadrez que invadiu as ruas desse inverno. Descubra qual a melhor maneira de usar o jeans sem fugir do seu estilo. No desfile nacional, trouxemos Fábia Berserk. E no internacional, Victory Hoff. E ainda várias dicas para escolher o presente certo no Dia dos Pais. Você já parou para pensar que no próximo domingo é o Dia dos Pais? É o dia de demonstrar todo o amor que sentimos por eles e presentear quem está sempre do nosso lado. Mas não tem jeito. As lojas ficam cheias e o dilema, o que dar de presente, atormenta todos os filhos, que no final são salvos pelas mães. Para livrar a responsabilidade delas e acertar esse ano sozinho, perguntamos para alguns pais o que eles gostariam de ganhar. Ah, eu gosto muito desse tipo de camisetas, né? Camisas polo, calça. Uma roupa, uma calça, uma camisa. Uma gravata, quem sabe? Ah, uma calça, um tênis também, que eu tô precisando. Gosto de camisão, calça, sapato. Uma camisa, camiseta. Ah, eu acho que eu pediria talvez um pullover, tá? De cachemir. Você é o tipo de filho que dá pijama e meia pro pai? Aproveitando as dicas deles, vamos mostrar algumas opções de presentes legais e fora do básico underwear. Não tem como negar, uma camiseta polo combina com vários estilos de pais e é bem moderna. Clássica, ela combina em várias situações e deixa eles bem alinhados. Cleusa, quais são os tipos de camiseta polo que a gente tem? Nós temos os mais diversos possíveis. A gente vai da mais básica, para o pai mais conservador, até aquela mais fashion, para o pai do mesmo estilo, né? Um pai mais fashion. E me fala um pouquinho da variação de preço que a gente pode encontrar numa camiseta polo. Para todos os gostos, né? Um piquê ou um silk, que fica com em torno de R$ 39,00, R$ 40,00. Depois nós temos as mais elaboradas, com bordados, com silks, que ficam em torno de R$ 80,00. E por que a camiseta polo é um bom presente? Porque ela veste todo tipo de pai, né? Então ele veste o pai que vai pro final de semana, tá mais no seu lazer, ela veste o pai que vai trabalhar, veste com alfaiataria, veste com bermuda, então ela é muito versátil. Por isso, presente pro Dia do Pai, ideal. Uma dica legal é incentivar os pais a cuidar da saúde. Dar um tênis para um momento de lazer ou para praticar esportes pode ser um presente bacana. Tudo depende do perfil do seu pai ou do tamanho do seu orçamento. Que tipo de tênis os filhos procuram para dar de presente para os pais? Para os pais mais modernos, hoje a grande procura é um All Star, que é bem básico e para o pai bem moderninho fica bem. Vamos parar de dar cinto e carteira para os pais. Vamos investir num tênis para caminhada, num tênis para corrida. Pensar na saúde dos nossos pais também. Nós temos uma variação bem grande. A gente tem presentes que variam de 50 a 300 reais. Você pode dar um tênis, como um All Star, que hoje custa na faixa de R$ 49,90. Você pode dar um tênis para uma caminhada leve, que hoje a gente tem preço de R$ 69,79. E você pode dar um tênis também de maior valor, de R$ 300, R$ 400, para o teu pai que gosta de ir para academia, que gosta de cuidar do corpo. Uma estampa que certamente todo pai já teve no guarda-roupa nos anos 70 é o xadrez. Aproveitando que ele está em alta, peças com essa padronagem é fácil de se encontrar. Nas calças, nas camisas, no tênis, o xadrez está com tudo. Que tipo de peça é mais fácil a gente encontrar o xadrez para o pai ficar moderno? Geralmente o xadrez vem na camisaria, na camisa com listra, padronagens. O xadrez mais largo, mais graúdo, mais miúdo, como na calça, mas geralmente na camisaria.
Xadrez é uma peça que está bem em evidência na coleção Outono e Inverno, deverá permanecer no verão. É uma peça que está bem alta em calças, chapéus e camisaria. Qual que é a variação de preço, mais ou menos, de uma peça com xadrez? Ela vai variar no item, né? Uma calça está em torno de R$139, uma camisa R$119, uma camiseta R$49. E aí você tem a nossa polo, que também vem no xadrez. Muito fina, muito elegante e muito fashion. Agora que foi dada a dica, confere a matéria onde os fashionistas falam um pouquinho do xadrez. Acho que assim, ele tem tudo para chegar com força, ficar um bom tempo aí também, mesmo porque as cores estão sendo trabalhadas de outras formas, vários estilos também, e a mesclagem com estampas, que isso também dá uma valorizada legal no xadrez. Eu gosto muito do xadrez, que junta aquele negócio de do caipira, né? Até da festa junina e tal. Seja nas camisas dos homens ou nos vestidos femininos, o xadrez é a estampa que mais aparece nessa estação. A padronagem está longe de ser uma novidade, mas no inverno 2008 ela aparece em modelagens atuais, que nem de longe lembra os vestidinhos de festa junina. Porque você pode fazer jogo com as cores, né? Um sapato que combina com outra cor do xadrez, alguma coisa assim. Dá pra recuperar várias roupas, e xadrez é uma peça que dá pra fazer uma sobreposição bonita. Estampa com xadrez, listrado com xadrez. Xadrez é uma peça básica. Na temporada de moda nacional para o inverno, o xadrez invadiu as passarelas femininas e masculinas. Virum, Mário Queiroz, Fauzi Hatten e Alexandre Radkovich. Além de alguns outros misturados com feminino, como Maria Bonita, Zump, Elos e Cavaleira. O xadrez foi como que uma unanimidade. Marcelo Sommer acredita que a tendência apareceu como uma dessas vontades coletivas. E elas são mesmo lindas. Algumas misturam marrom com cores fortes, como azul e laranja. É uma coisa que eu trabalho há muito tempo, vou continuar trabalhando em cima do vestuário clássico, da roupa de alfaiataria, não sai de moda, pode conviver no guarda-roupa por muito tempo e é com ele que eu vou trabalhar por muitos anos. Seja qual for a razão dos criadores de moda, a gente quer mais é usar essa tendência. O xadrez é algo que o brasileiro conhece muito bem e que vai ser fácil de ser visto por aí.